Teco agora aqui, nós por mira, que tem 33 atracos a tomar lugar na Aruba, nós não grita aleluia para sobra que tem menos atracos tem ainda que o ano passado. Mas cada atraco está demais. Então é importante sim, para nos explicar, para aqui como é que vem que cifra na aqui, está para sobra tem um coisa muito particular já está passando cá. De um passado, me tenta explicar que o atraco não, de um passado está outro ordo, cometi dor de nos mesmos rubianos não. E mas bem está pronosticar que dentro de pouco nós vamos ver um outro fenômeno que está bem atraco não, mais tanto de ilegal com a drenta. E para aqui, como explica isso aqui, passou de meu tempo, por me trazer na corpo policial, é ilegal com a drenta, mais tanto para trabalhar duro e para survive. Por me explica dela também. E se não está tentando, para grande parte, agora aqui, ilegal, está em malandros, não. E se não está chamando na mesa, chamando na mesa, ainda não é ratas, não. Então, se nós não cabe compreender essa aqui, essa cifra está mostrando nós aqui. Cifra está dando nós, que tem 33 atracos, agora cometi, de aqui, de 33 atracos aqui, 18 agora, opgelos e a bem resultado que está estrangeiro, não, ilegal, não, procedente de Venezuela, para mim dizer, claro, as palmas que está, quadrenta ilegal na Aruba, 18. É dizer, nos papiando caba de 50%, pelo menos, está rendendo não com a bini ilegal na Aruba. Até que essa aqui está louco, que me mostra para o povo compreender. No momento que guardam as coisas, também está assim no trabalho. Diz assim na raça, não. Nos mestres, ajudança de toda gente no país, a roupa compreender que nos mestres põe ordem no nosso país. Senão, nosso país vai perder. Aqui não é trobe, não está para mostrar qual a minha justiça está também, não. Não está para mostrar quem está trabalhando com o outro, não. Tampouco para trazer medo em comunidade, para nós estar alerta assim. Mas se nós seguir drumming, costa vai passar nós. E para esse motivo, sempre uma boca também, e me queda a visa. Importante para nós começar a buscar mão e o dança de nos militar, não, para nos ajudar a ser a fronteira aqui, para nos posar, para o nosso país para estar mais tranquilo quanto possível. E hope bem a visa, cifra nota ganha. Cifra na nota ganha, e está para passar um mês, e nós temos que ter roupa que dá com o que está passando aqui no nosso país, Aruba.